Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Benefícios Verde. Se inscreve se não for inscrito, deixe um like e comentem aí se estão gostando das nossas dicas caseiras. Hoje vamos falar de um super xarope caseiro para limpar nossos pulmões. Quer aprender a fazer um xarope caseiro para limpar os pulmões? Então anota a nossa dica e passe a ter um resultado incrível com esta receita simples, porém muito poderosa para quem deseja limpar os pulmões. É importante conhecer o papel de cada ingrediente presente na receita e especificamente porque eles são bons para os pulmões. Gengibre elimina o acúmulo de muco, favorecendo sua expulsão. Possui qualidades antibacterianas e antissépticas e anti-inflamatórias. Excelente também em caso de tosse e dores de garganta. Cúrcuma ou açafrão tem propriedades antibacterianas, antivirais e antissépticas. Também purifica o sangue, evitando qualquer inflamação. Seu ingrediente ativo mais importante, a curcumina, reduz o estresse inflamatório oxidativo nos pulmões e protege contra certas doenças respiratórias. Cebola tem propriedades antitumorais e é excelente para combater problemas respiratórios. Especificamente, a cebola atua como um mucolítico e broncodilatador e tem propriedades anti-inflamatórias. Açúcar e mel. A açúcar tem o único propósito de tornar a bebida mais agradável. Já o mel tem qualidades antibióticas, anti-inflamatórias, antioxidantes e é um supressor da tosse. Como tomar o xarope? Este remédio natural para purificar os pulmões deve ser tomado 2 vezes ao dia, de manhã com o estômago vazio e poucas horas após o jantar, ou no meio da tarde, na dose de 2 colheres de sopa. Não se assuste com um cheiro muito forte. O gosto é de fato muito menos agradável do que você possa imaginar. Benefícios do xarope. Primeiro, a cúrcuma é um antisséptico, antiviral e antibacteriano, que irá limpar o sangue e prevenir a inflamação. Em segundo lugar, a gengibre luta contra doenças malignas, que são muito virulentas e infecciosas. E terceiro, a cebola pode prevenir infecções pulmonares devido às suas potentes propriedades de limpeza dos pulmões. Além disso, pode impedir o crescimento de novas células cancerígenas. Pessoal, deixei a receitinha para vocês na descrição do vídeo. Espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.